O presidente veio hoje a Manaus participar de culto e da abertura da Feira de Sustentabilidade do Polo Industrial. Serviço Geológico do Brasil aponta que mais de 60 mil pessoas vivem em áreas de risco em Manaus. Mais uma manutenção na rede vai deixar 21 bairros sem água na quarta-feira. Exportações aumentam e preço da carne dispara em todo o país. Fachin nega pedido de Lula para suspender julgamento no TR4 marcado para amanhã. Forte terremoto sacou de Albânia. Relatório da ONU indica que violência de gênero atinge um em cada cinco mulheres. Ao correr até os pais, garoto de 4 anos morre atropelado por caminhão no Dom Pedro. A caminho da faculdade, estudante morre em acidente de moto no distrito industrial. Na Brilha das Torres, corpo de homem encontrado em área de mata com mãos amarradas e 3 perfurações na cabeça. Na Cidade de Deus, 8 integrantes de facção criminosa são presos após tentativa de invasão em área de venda de drogas. Na troca de tiros com a polícia, um morreu. Corpo de jovem despida com 15 perfurações e encontrado em área de mata da BR-174 e namorado é suspeito do crime. Baixadores do carro preto executam 2 homens na Compensa e no Prosamin do Mestre Chico. O Jornal da Manhã começa agora. 5:48. Fiemanchete. Você ouve aqui. Jornal da Manhã. Rádio Difusora. Previsão do tempo. Manaus teve uma segunda-feira de muito calor, 36 graus, e hoje não será diferente, com o clima tempo falando em 35 graus à sombra e 90% de probabilidade de chover 5 milímetros. 25 graus no momento aqui no sítio histórico da cidade, 83% de umidade no ar. Os ventos são francos, com 10 km/h de velocidade. É terça-feira, 26 de novembro. 330 dias do ano e faltam 35 para terminar 2019. Dia de São Leonardo de Porto Maurício. Também o dia do Ministério Público. E ainda o Dia Nacional dos Trabalhadores em Turismo e Hospitalidade. O Rio Negro subiu mais 9 centímetros e seu nível em relação ao mar estava ontem em 19,89 metros. Desde o fim da vazante, o Rio Negro já subiu 1,83 metros. São normais operações de pousos e decolagens nos aeroportos Eduardo Gomes e no Militar de Ponta Pelada. Fatos marcantes da história. Em 26 de novembro de 1807, iniciou-se a viagem do príncipe regente Dom João e sua corte em direção ao Brasil. Outros 12 mil portugueses abandonaram seu país em direção ao solo brasileiro. É criado o Reino Unido de Portugal, Algarves e Brasil, que culminaria anos mais tarde na independência brasileira. Em 1984, ainda como consequência do golpe militar de 1964, segunda explosão em um comitê da Aliança Democrática, desta vez lá em Brasília. 1993, o ator Grande Otelo, um dos maiores talentos artísticos do Brasil, morre aos 78 anos, vítima de parada cardíaca. 1997, na votação da reforma administrativa, o governo brasileiro consegue a aprovação da demissão de servidores públicos estáveis por excessos de gastos. 2003, o Concorde é retirado dos voos comerciais. Em 2008, atentados terroristas atingem a cidade de Bombaim, na Índia, causando a morte de pelo menos 125 pessoas e ferindo centenas. 5:51 em Manaus. Local. Sejam bem-vindos ao Jornal da Manhã. Bom dia, Eduardo. Bom dia, Paulo. Bom dia ao Sonoplasta Itamar Jardina e ao nosso repórter Alberto Peregrini. Bom dia, Paulo Guerra, bom dia, ouvintes do Jornal da Manhã. Peregrini, o tempo parece bom aí na área onde você se encontra. Não, Paulo, né? A cidade vive aí com um clima, uma parte tá claro, outra não. Aqui onde nós estamos nesse momento, Paulo Guerra, no estacionamento do pronto-socorro João Lúcio, nós já estivemos também em outras partes da cidade, aqui na garagem, passamos na garagem da Global e o tempo tá um pouquinho nublado por aqui, Paulo. Você falou em garagem da Global e eu me remeto a perguntar a você como andam aí as tratativas dos trabalhadores rodoviários com as empresas Peregrini? Pois é, Paulo, continua naquela mesma forma em que nós já estamos acostumados a noticiar, o nosso ouvinte também tem, né, já tem escutado várias vezes. Sempre há algo a se discutir, há algo a se reivindicar, de acordos que foram
né, fechadas de outrora e não estão sendo cumpridos, né, Paulo Guerra? Como a questão do ticket, a questão das férias também já é algo antigo, tem muito trabalhador rodoviário, Paulo Guerra e ouvintes, que já ficaram de férias, não receberam nada, já vão entrar para outras férias e também vão ficar esperando pelo pagamento. Peregrino, tivemos aí muitos eventos lamentáveis durante a noite. Um rapaz que ia para a faculdade morreu em acidente envolvendo motocicleta no distrito industrial. Pois é, Paulo, muito bem colocado, né? Muitos fatos lamentáveis, prontos-socorros também, Paulo, com muita movimentação, o SPA Juventina Dias no bairro da Compensa também, foi uma noite madrugada aí, Paulo, muito agitada para o Instituto Médico Legal e para os profissionais de saúde que trabalham nas principais, né, pontos de pronto-socorro na cidade, como João Lúcio, como 28 de agosto e como Platão Araújo. Você colocou muito bem um rapaz aí que se deslocava para a faculdade e de repente acabou se envolvendo em um acidente de trânsito e infelizmente acabou morrendo. O acidente aconteceu com o Guerra Rio 20 na Avenida Ibiurana, no Distrito Industrial, proximidades ali da Avenida Buriti. Peregrini, matadores do carro preto executaram dois homens. Dizem que este da Compensa, Peregrini, é um dos irmãos Metralha lá do bairro da Compensa. E outro no prosamim do mestre Chico. Muito conhecido, realmente, Paulo, esse rapaz que morreu lá na Compensa, né? Um homem que já militava no crime há muito tempo, acabou sendo assassinado à noite de ontem na área do bairro da Compensa. Foram vários tiros, os matadores fugiram em um Gol de cor preta. Ele era conhecido lá na área do bairro da Compensa e foi barbaramente executado por ocupantes de um Gol preto. Ele levou, Paulo Guerra, para você ter uma ideia, 6 tiros espalhados pelo corpo. Peregrini, a informação de que um travesti chamado de Tabata foi morto lá nas bandas de Iranduba. E fale. Pois é, Paulo, né? Chegou essa informação aí, a Tabata, rapaz, não tinha que tirar uma mulher, Paulo, que aparecia muito assim com a Marília Gabriela e infelizmente foi assassinado, a polícia já está investigando o caso. Na Avenida das Torres, Peregrini, o corpo de um homem foi encontrado em área de mata com mãos amarradas e 3 perfurações na cabeça. Quem encontrou, Peregrini? É, Paulo, populares que andam muito por ali, tem muito venezuelano, pedintes ali naquela área, bem no cruzamento da Efigênio Salles com a Avenida das Torres, atrás de um grande supermercado. Foi lá que esse corpo foi encontrado, Paulo Guerra, a polícia já está investigando para elucidar mais um crime de homicídio. Ele tinha aí, como você bem colocou, mãos e pés amarradas e perfurações pelo corpo. Peregrini, o corpo de uma jovem, ela estava nua, com 15 perfurações, foi encontrado em área de mata da BR-174. Quem é o suspeito da morte dessa jovem, Peregrini? O namorado. As informações dão conta, Paulo, que logo ele foi visto com ela entrando na mata e sempre ele fazia isso para usar droga no matagal. Só que ele entrava geralmente sozinho. Dessa vez ele foi com a namorada e ele não foi mais visto e ela foi encontrada morta com 15 perfurações pelo corpo. Peregrini, ele é o principal acusado. Peregrini, bom trabalho para você, até daqui a pouco. Quando voltaremos, Paulo Guerra, com essas e outras informações, sem antes, Paulo Guerra, abraçar nossos ouvintes, interagir com nossos ouvintes que estão ligados aqui no Jornal da Manhã, os feirantes da Manaus Moderna, os feirantes da Feira da Compensa, os feirantes da Ceazan, lá na Avenida Itaúba, o Renatinho Paiva, com o sistema de som da feira ligado no Jornal da Manhã. Paulo Guerra abraçando aí essa turma que acorda geralmente muito cedo estão ouvindo o nosso noticioso. Paulo, motorista do transporte especial, estão mais uma vez pedindo aí que tem uns bandidos, uma quadrilha especializada em roubar as baterias do ônibus. E aconteceu mais uma vez, dessa vez foi lá no bairro Braga Mendes. O motorista desse ônibus é um pastor, ele estava esperando, né, o bandido aparecer com o porrete ungido. O porrete está ungido para pegar o bandido, mas o bandido foi mais rápido, levaram a bateria do ônibus de moto. Se o pastor pegar esse ladrão, ele vai apanhar com o porrete ungido. Paulo Guerra. 5:57. E atenção, Águas de Manaus informa que por conta de uma manutenção preventiva precisará interromper o fornecimento na estação de água tratada São José 3,
nesta quarta-feira. O trabalho irá promover algumas melhorias elétricas e mecânicas dos equipamentos da estação de tratamento. Por conta dos serviços de melhoria, os bairros Núcleo 23, Nossa Senhora de Fátima 1, Amadeu Botelho, Mutirão, Vila Rica, Cidade de Deus 1 e 2, Alfredo Nascimento 1 e 2, Fazendinha 1 e 2, Aliança com Deus, Gustavo Nascimento, Nossa Senhora de Fátima 2, Braga Mendes, Monte Sião, Santa Bárbara, Benhur, Viver Melhor 2, Vila Nova 1 e 2 podem apresentar oscilações no abastecimento de água no período de manutenção. Os trabalhos iniciam às 19 horas desta quarta-feira e tem previsão de conclusão às 5 horas da quinta-feira. A água começa a retornar assim que o serviço for concluído. A previsão é que o abastecimento esteja normalizado por completo na região em até 24 horas após a conclusão da manutenção. O prefeito de Iranduba anuncia a conclusão de mais uma obra das que ele encontrou abandonadas quando assumiu o governo há quase 3 anos. Quem tem os detalhes é o Jota Rai. O prefeito Francisco Gomes visitou a comunidade do Caldeirão na zona rural de Iranduba e autorizou a retomada da construção da unidade básica de saúde da localidade, uma das várias obras inacabadas que ele herdou ao assumir o governo em 2017. Em companhia do novo secretário de infraestrutura Saulo Ferreira e dos titulares das pastas da saúde Leandro Souza, de educação Hamilton Gadelha e do vereador José Augusto de Souza, o prefeito também esteve na quadra poliesportiva da escola Dona Mieco, que será inaugurada amanhã às 9 horas do dia. Sobre a unidade básica de saúde do Caldeirão, Francisco Gomes declarou que essa é a quarta UBS que está sendo concluída no governo dele. Porém, as obras foram iniciadas e abandonadas pelas gestões anteriores. E o dinheiro, eles receberam tudo. Eu só queria saber como é que eles fazem para receber o dinheiro de uma cobertura dessa, que não foi feita nada, não foi botado um ferro, mas receberam o dinheiro da cobertura. Então agora nós pedimos ordem do Ministério da Saúde em Brasília. Eles autorizaram a gente a abrir a UBS. Isso aqui é o dinheiro seu, é o dinheiro do povo. Então nós não podemos deixar isso abandonado. Nós vamos entregar ela, se Deus quiser, antes de eu sair, antes do meu mandato acabar, nós vamos entregar mais essa UBS abandonada que eu peguei da minha gestão. O prefeito Francisco Gomes também anunciou para breve a entrega do prédio próprio da creche Maria da Soledade no bairro Novo Amanhecer. A unidade de educação infantil chegou a ficar com 95% das suas obras prontas em 2015, mas foi abandonada em seguida, sendo totalmente saqueada e depredada por vândalos. Agora, a prefeitura está trabalhando para reformar o prédio, que nunca foi usado. Com a colaboração de Heriberto Quirino, J. Rai, para o Jornal da Manhã. O Corpo de Bombeiros Militar do Amazonas vai realizar nesta terça-feira às 8 horas da manhã a solenidade alusiva aos 20 anos de emancipação da instituição. Na ocasião será feita a entrega de 4 viaturas e materiais a serem utilizados nas ocorrências de salvamento em altura e operações de mergulho. O investimento é de R$ 1.744.098. Os criadores de bovinos e bubalinos de Apuí, Barcelos, Canutama, Carauari, Irunepé, Envira, Humaitá, Ipixuna, Itamaraty, Juruá, Lábria, Manicoré, Nova Irão, Novo Aripuanã, Pauini, Presidente Figueiredo, Santa Isabel do Rio Negro, Guajará, Boca do Acre, São Gabriel da Cachoeira e Itapauá deverão vacinar os seus rebanhos contra a febre aftosa até o próximo sábado. O Amazonas está há 15 anos em registro da doença. As doses da vacina podem ser adquiridas em casas agropecuárias credenciadas pela ADAF ou nos escritórios do Instituto de Desenvolvimento Agropecuário e Florestal Sustentável do Amazonas, o IDAM. O preço é de R$ 1,92 por dose de 2 ml. Nesta etapa, animais de 0 a 24 meses deverão ser vacinados. Somente em Guajará e Boca do Acre a vacinação será realizada em animais de todas as idades. A Receita Federal do Brasil está realizando no Aeroporto Internacional Eduardo Gomes a operação Black Friday para combater o ingresso irregular de bens estrangeiros. O período foca em passageiros que retornem dos Estados Unidos durante o período de compras denominado Black Friday, em que as lojas no país oferecem desconto de até 90% no valor das mercadorias. O Comando Geral de Mobilização contra a MP 905 do Sindicato dos Jornalistas e Radialistas volta a se reunir ao meio-dia de hoje. Uma carta aberta à população foi elaborada desconstruindo a medida provisória
e acaba com a exigência de registro profissional para várias categorias, como de jornalista e radialista. Está marcado para o dia 4 de dezembro, o dia de luta em todo o país, e em Manaus a manifestação vai acontecer em frente à sede do Sindicato dos Jornalistas, na Praça Santos Dumont. A campanha 16 dias de ativismo pelo fim da violência contra as mulheres, uma mobilização global que tem o objetivo de prevenir e eliminar todas as formas de violência de gênero, teve início nesta segunda-feira por meio da Secretaria de Estado de Justiça, Direitos Humanos e Cidadania, Sejusque. O lançamento da campanha foi marcado por um ato público na Delegacia da Mulher no Parque 10 e contou com distribuição de informativos sobre as atividades e abordagens de conscientização sobre a rede de atendimento à mulher vítima de violência no Amazonas. No evento, representantes de movimentos sociais e parentes acenderam velas como homenagem para vítimas de feminicídio. Na ocasião, a titular da Sejusque, Caroline Braz, destacou a importância das políticas públicas voltadas às mulheres vítimas de violência. 6:08. O Ministério Público Federal no Amazonas pediu à Justiça Federal que determine a aplicação de multa diária à União por não prestar apoio operacional por meio das forças de segurança para garantir a integridade física e moral dos povos indígenas isolados e de recente contato do Vale do Javari, no extremo oeste do Amazonas, e dos servidores da Fundação Nacional do Índio FUNAI, que atuam nas frentes de proteção etnoambiental localizadas na região. A medida foi determinada por decisão judicial, mas não foi cumprida. Com investimento acima de 10 milhões em infraestrutura, o prédio da Santa Casa de Misericórdia, localizado na rua 10 de Julho, no Centro Histórico de Manaus, onde passará a funcionar o Hospital Universitário da FAMETRO, deve ser entregue em 2022, segundo afirmou o presidente do Instituto Metropolitano de Ensino, Wellington Lins. O prédio foi arrematado na última quinta-feira no valor de 9,3 milhões de reais. O investimento na compra de equipamentos médicos para a estrutura hospitalar deve variar entre 20 e 30 milhões. Lins afirmou que ainda não há previsão para o início das obras, pois a instituição aguarda a liberação dos órgãos competentes, como o Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, IFAM. Ao se tratar de um prédio histórico, o primeiro será realizado o restauro, no qual será preservada a fachada original. Vamos mudar na parte interna, pois quebraram tudo, levaram telhado, não existe mais nada. Então nós vamos restaurar aquele prédio todo, acrescentou o presidente da instituição. Vereadores de Manaus terão até a próxima sexta-feira, dia 29, para apresentar emendas à lei orçamentária anual, a LOA 2020, que estima a receita e fixa as despesas do município de Manaus para o próximo ano, previsto em 6,2 bilhões de reais. O valor é 21% maior que o orçamento deste ano, que foi de 5,1 bilhões de reais. Cada parlamentar deve destinar até 659 mil em emendas impositivas ao orçamento de 2020, para que seja aplicado em cultura, esporte, lazer ou repassado a instituições e associações de utilidade pública, entre outras utilidades que devem ser cumpridas e executadas pelo Executivo Municipal. O deputado estadual Cabo Marcel, líder do PL, que é membro da Comissão de Assuntos Municipais e Desenvolvimento da Assembleia Legislativa do Estado, encaminhou expediente na forma de indicação ao governador Wilson Lima, solicitando a estruturação com salas para atendimento de pacientes de AVC, acidente vascular cerebral, nos hospitais gerais dos 61 municípios do interior do Amazonas. O deputado estadual Sinésio Campos, do PT, reeleito presidente da sigla no Amazonas após a direção nacional do Partido dos Trabalhadores expedir um ofício no qual recomendava a conclusão das eleições internas no estado, confirmou para dezembro a presença do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva e da deputada federal Gleisi Hoffmann, eleita presidente do PT, em pleito realizado no último domingo. As duas lideranças do PT participam na cerimônia da capital, na cerimônia de posse de Sinésio à frente da sigla no estado. Segundo o parlamentar, a data e o local do evento ainda não foram definidos. A Rico Táxi Aéreo pode ter sido usada nas eleições de 2014 para lavar dinheiro para o senador Eduardo Braga, do MDB. Naquele ano, o parlamentar, hoje líder do partido no Senado, disputou as eleições e foi derrotado por José Melo. A informação foi publicada na noite de ontem pelo site O Antagonista. De acordo com a notícia, dois sócios de uma empresa de táxi aéreo de Manaus disseram à Polícia Federal ter recebido 6 milhões de reais da JIF em 2014.
base para custear a viagem de candidatos da chapa encabeçada pelo MDB no Amazonas, sem prestar contas dos voos. No início do mês, Braga foi intimado pela Polícia Federal a prestar depoimento sobre esse caso. Ato contínuo, a Polícia Federal ouviu dois sócios da Rico em Manaus e vasculhou o escritório da empresa. Em nota, o senador Eduardo Braga se manifestou negando essas acusações. Ele sustenta a versão de que todos os serviços relativos àquela campanha foram prestados, pagos e declarados à Justiça Eleitoral. Todos os serviços relativos à campanha eleitoral de 2014 foram prestados, pagos e declarados à Justiça Federal, inclusive os serviços referentes a Rico Táxi Aéreo, diz a nota do senador Eduardo Braga. 6:12. Josué Neto comemora a liberação de 2,1 milhões para produtores rurais de 12 municípios do Amazonas. Quem tem os detalhes é J. Rai. O presidente da Assembleia Legislativa do Amazonas, deputado Josué Neto, participou ontem em Codajás, a 240 quilômetros de Manaus, do evento em que o governador Wilson Lima assinou a liberação de 2,1 milhões para mais de 400 produtores rurais de 12 municípios do estado, em forma de subvenção econômica da juta e da malva. A subvenção é concedida por meio da Agência de Desenvolvimento Sustentável, ADS. Josué Neto destacou que são recursos que auxiliam centenas de famílias que têm no cultivo da juta e da malva sua principal fonte de sustento. Os valores são referentes às safras de 2015 e 2016 até 2018 e 2019. Além de juticultores de Codajás, também serão beneficiados produtores dos municípios de Anamã, Anuri, Beruri, Capiranga, Coari, Iranduba, Itacoatiara, Manacapuru, Manaquiri, Nhamundá e Parintins. Durante o evento realizado na Escola Estadual Luiz Gonzaga de Souza Filho, no bairro Laguinho, em Codajás, o governador Wilson Lima assinou a liberação dos recursos. A produção da fibra vegetal juta e da planta malva é uma das atividades de grande valor para a indústria têxtil. Cultivadas nas áreas de várzea sem insumos químicos, elas representam uma alternativa ecológica para a confecção de embalagens, principalmente na substituição das sacolas plásticas. A Lei 2611, de 4 de julho de 2000, regulamentada pelo Decreto 24.196, de 29 de abril de 2004, institui a concessão de subvenção ou auxílio econômico a produtores de juta e malva no estado, tendo como objetivo incentivar a produção dessas culturas. O processamento e a fiscalização das habilitações e dos pagamentos das subvenções são realizados pela Secretaria de Produção Rural, SEPROR, por meio da ADS. Atualmente, o valor da subvenção é de 40 centavos por quilo produzido. 6:15 em Manaus. O Serviço Geológico do Brasil divulgou ontem dados do mapa das áreas de risco e carta geotécnica da zona de expansão de Manaus. Os levantamentos apontam que 66 mil pessoas vivem em áreas de risco na capital do Amazonas. Em 2012, Manaus apresentava 734 áreas consideradas de risco. Ao todo, 28.668 casas foram construídas nesses locais. 7 anos depois, subiu para 52.570 moradias nessa condição. Apresentado pelo pesquisador em geociências Antônio Gilmário Norato de Souza, o mapa das áreas de risco geológico da zona urbana de Manaus contempla todo o perímetro urbano da capital. No total, foram investigados 484 km² da cidade onde moram 2.182.763 habitantes. O presidente Jair Bolsonaro vem hoje a Manaus participar de um culto evangélico na Assembleia de Deus, além de abrir a primeira feira de sustentabilidade do Polo Industrial de Manaus. Agentes de trânsito da Prefeitura de Manaus estarão posicionados ao longo da Avenida Rodrigo Otávio nesta terça-feira, em postos fixos, em motos e em viaturas, para promover a fluidez do tráfego durante a visita do presidente e Bolsonaro a Manaus. A partir das 15 horas, toda a extensão da via estará monitorada por equipes que compõem a segurança do presidente durante a passagem dos veículos oficiais. Polícia. Polícia. Uma criança identificada apenas com o Nicolas, de 4 anos, morreu na tarde de ontem após ser atropelada por um caminhão. O acidente aconteceu por volta das 12 horas na Avenida Dom Pedro, primeiro bairro Dom Pedro.
no momento em que o menino correu da direção do pai e da mãe ao vê-los do outro lado da rua. Segundo informações do pedreiro Luiz Gonçalves, de 26 anos, morador do bairro, a criança estava junto do tio em uma motocicleta que estava estacionada em frente a uma padaria. O pai da criança, identificado apenas como Marcelo, chegou em um carro. Ele estava com a esposa, mãe de Nicolas. Ele estacionou do outro lado da rua e, ao serem avistados, a criança correu em direção a eles. O motorista de um carro chegou a desviar do menino, mas o condutor do caminhão não conseguiu vê-lo e acabou atingindo-o. Nicolas foi socorrido pela família e levado às pressas ao serviço de pronto atendimento do Alvorada na rua Lores Cordovil. O garoto já chegou morto à unidade de saúde. Alberto Peregrino, o que mais aconteceu nas últimas horas na cidade? Muito bem, Paulo Guerra e ouvintes do Jornal da Manhã. Noite, madrugada tranquila, nada. Noite, madrugada agitada, tanto nos prontos-socorros quanto no Instituto Médico Legal. O passarinho da morte cantou na cidade. Então vamos aos registros. Pronto-socorro, 28 de agosto, plantão, com dois atendimentos, um por arma de fogo, outro por agressão física. Pronto-socorro, João Lúcio, no gigante da zona leste da cidade, os anjos da vida, médicos, enfermeiros e técnicos de enfermagem tiveram muito trabalho na noite passada. Uma pessoa deu entrada vítima de bala, outro deu entrada vítima de agressão física, dois por acidente de trânsito, movimentação agitada no pronto-socorro, João Lúcio, que tem um comando do Dr. Silvio Romano, no Pronto Socorro Platão Araújo. O Platão Araújo também é localizado no coração da zona leste de Manaus. Um homem deu entrada vítima de agressão física. Paulo Guerra e ouvintes do Jornal da Manhã, ele estava voltando da igreja quando dois bandidos o atacaram e levaram o celular da vítima. E ainda, como se não bastasse, ainda deram umas mãozadas, deram alguns chutes, socos e pontapés na vítima, que teve que dar entrada no pronto-socorro Platão Araújo. De polícia, Paulo Guerra e ouvintes do Jornal da Manhã, os motoristas do transporte especial estão de olho nos ladrões de bateria e de cabos de bateria. Muitas baterias estão sendo roubadas de ônibus e micro-ônibus. Eu conversava com um pastor que é motorista da empresa Transcena, ele me dizia, Paulo Guerra e ouvintes, que está com um porrete ungido lá no bairro Alfredo, aliás, no bairro Braga Mendes, o porrete do pastor, pensa no porretão, pedaço de pernamanca grande, polida no cabo e com alguns pregos na ponta. O porrete, segundo o pastor, está ungido. Ele vai apanhar o bandido com o porrete ungido. Se ele partir dessa para pior, o bandidão já poderá ir abençoado. Agora, as notícias do Instituto Médico Legal. Saiba agora quem foi para a pedra na noite e madrugada, nas últimas horas da cidade. E atenção, em uma grande ação da Polícia Militar, no bairro Fazendinha, bandidos fortemente armados receberam os policiais a bala. No confronto, um bandido morreu! Ele partiu dessa para pior, ele foi morto e outros seis bandidos que estavam com ele foram presos, armas foram apreendidas, foi realmente uma grande ação policial. Os bandidos estavam com um revólver calibre 38, uma pistola 380, uma pistola .45, uma pistola PT-40 de uso, seria de uso da Polícia Militar lá do Pará. Roubaram a... Rapaz, lá no Pará também não é fácil não. Roubaram até a arma do policial. O policial levou, teve sua arma roubada lá no Pará e essa arma estava sendo usada aqui em Manaus por bandidos que atiraram inclusive na polícia. Repeat, o bandido morreu. Ele está na pedra do Instituto Médico Legal nesse momento. As primeiras informações dão conta de que ele vai partir dessas, aliás,
já partiu dessa para pior e ainda no dia de hoje será dado ao cemitério. Universitário, infelizmente, morreu a noite de ontem. Profundamente lamentável essa notícia. O universitário perdeu o controle de sua máquina, uma moto que bateu em outra moto. No acidente, o universitário, infelizmente, morreu e morreu na hora. Ele, né, estava a caminho da faculdade quando, aliás, voltava da faculdade quando ocorreu esse acidente. Um acidente grave que, infelizmente, tirou a vida de uma pessoa de bem, de um estudante que estava aí pronto para se formar, para servir a sociedade, acabou morrendo em um acidente de trânsito envolvendo motocicleta. Aliás, Paulo Guerra e ouvintes do Jornal da Manhã, como morre gente de acidente de moto em Manaus? Um dia desse, Paulo Correia já comentava que um trabalho deve ser feito em relação aos motociclistas na cidade. Todo dia tem acidente e a grande maioria dos acidentes com morte ou com pessoas mutiladas. Tá cheio de aleijado, tá cheio de perneta por aí na cidade devido a acidentes com motocicleta. Morte. Ali na área, a morte por espancamento e perfurações aconteceu ali no cruzamento da Efigênio Salles com a Avenida das Torres. Um curumizinho venezuelano encontrou o corpo. O corpo estava com as mãos e pés amarrados e com perfurações no corpo. Não se sabe ainda a identidade da vítima. O que o Departamento de Perícia Técnica Científica divulgou logo lá no local do crime é que a vítima deve ter aproximadamente aí entre 25 e 30 anos de idade. Não se sabe ainda a identidade da vítima. Departamento de Perícia Técnica Científica e o carro-tumba do Instituto Médico Legal, bem como a Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros, estiveram no local para fazer os primeiros procedimentos de investigação. Morte na BR-174. O corpo de uma jovem de aproximadamente 20 anos de idade foi encontrado com várias perfurações à faca, 15 facadas no total. O corpo estava numa área de mata. As investigações dão conta de que o principal acusado era o namorado da vítima. O namorado dela entrou na mata para fumar o cigarro do capeta, cheirar pó, se esfregar na droga. Logo depois ele saiu de lá sozinho e possivelmente já deixou a jovem morta com 15 facadas espalhadas pelo corpo. Foi no bairro da Copensa. Um homem de 36 anos aproximadamente foi brutalmente, barbaramente executado a golpes de pauladas, de faca e de bala. Foram 6 balaços espalhados pelo corpo. Segundo as primeiras informações, a vítima ainda foi levada ao pronto-socorro Juventina Dias. Chegando lá, de tudo foi feito para salvar a vida dele. Entretanto, ele não resistiu aos ferimentos. Morreu. Testemunhas afirmam que um carro preto saiu em disparada do local, levando o assassino. Foi no Prozamin do Mestre Chico, na área central da cidade. Era a noite de ontem. Um rapaz não identificado até o presente momento, estava na casa da namorada. Era antes da morte, ele estava feliz, estava todo feliz, era amor, beijinho pra cá, amanhã eu venho de novo, tá, amor? Amor, amanhã tem de novo. Como é que volta? Como é que vai ter de novo? Foi só que na hora que ele estava saindo da casa da namorada, cheio de beijinhos, ele foi abordado e violentamente executado. Violentamente executado com 1, 2, 3, 6,
6 balaços pelo corpo. Coincidentemente também, os bandidos fugiram em um gol preto, o gol da morte. O gol preto foi embora em disparada, levando o assassino. A vítima, segundo as primeiras informações, tem várias passagens pela polícia, várias passagens por muita coisa ruim a vítima já tinha feito. E poderia esse crime pode ter a ver, sim, ligação direta com acesso de contas devido ao tráfico de drogas. O Instituto Médico Legal realizou nas últimas 24 horas 56 exames de corpo de delito. Paulo Guerra e ouvintes do Jornal da Manhã, para não dizer que não falei em coisa boa, na audiência do Jornal da Manhã, um professor Monza e a secretária dele, a Rosalba, lá no Biosfera, o Val da Gráfica Amazonas, que está dando um trato na nossa patrulhinha, na nossa unidade externa, também na audiência do Jornal da Manhã. A reportagem foi de Alberto Pellegrini. É contigo, Paulo Guerra. Loteria. Aqui no concurso 5.130, acumulou dezenas sorteadas 05, 12, 19, 38 e 42. A quadra saiu para 160 apostadores, cada um vai receber R$ 2.850,22. Um apostador de Morrinhos, como acerto em Morrinhos lá em Goiás, vai receber R$ 1.972.088,45. Foi o único ganhador da Loto Fácil no concurso 1895. As dezenas sorteadas foram 01, 02, 03, 04, 06, 08, 09, 10, 13, 14, 19, 22, 23, 24 e 25. 14 acertos, foram 306 apostas, cada uma vai receber R$ 1.982,99. 6:37. Esportes. Sai o ranking dos treinadores mais bem pagos do mundo. Os três primeiros são: Pep Guardiola é o treinador mais bem pago do mundo. O comandante do Manchester City recebe 23 milhões de euros ou 106 milhões por temporada. Recentemente contratado pelo Tottenham, José Mourinho é o segundo colocado. O Special One tem um salário de 17,5 milhões de euros ou 81 milhões de reais por temporada. Na terceira colocação aparece Diego Simeone, do Atlético de Madrid. O argentino recebe 15 milhões de euros ou 69 milhões de reais por temporada. O Fluminense conquistou importante vitória ao bater o CSA nesta segunda-feira em Maceió. Qual o resultado? Os tricolores deixaram a zona de rebaixamento do Campeonato Brasileiro. Ao todo gol da vitória, o colombiano Yuni Gonzalez exaltou o fato de ter voltado a balançar as redes nesta reta final do campeonato e confirmou o interesse do Benfica em contratá-lo. Com a vitória desta segunda-feira, o Fluminense chegou a 38 pontos e termina a rodada na 15ª posição, 2 pontos acima da zona de rebaixamento. Para o confronto contra o Palmeiras, o técnico Marcão não poderá contar com o volante Uri, que está suspenso. Os jogos de hoje. 18:45 pelo Campeonato Brasileiro Série B, tem Ponte Preta e Brasil de Pelotas. Às 17 horas pela Liga dos Campeões, Liga dos Campeões da UEFA, tem Real Madrid e PSG. Manchester City e Shakhtar Donetsk. Tottenham e Olympiacos. E ainda Juventus e Atlético de Madrid. Estrela Vermelha e Bayern de Munique. Atalanta e Dinamo. 21 horas, Copa do Mundo de Futebol de Areia, tem Nigéria e Brasil. Últimas notícias. O dólar fechou em nova máxima histórica nesta segunda-feira, puxado pelo dia de fortalecimento global da moeda e por renovadas preocupações com as perspectivas de ingresso de recursos ao país. O dólar negociado no mercado interbancário terminou a sessão regular em alta de 0,53% a R$ 4,21 na venda. O preço da carne vermelha disparou em todo o país e o principal motivo vem de fora. O preço alto encolheu o bife no prato do brasileiro. Segundo especialistas, o aumento das exportações para a China, Rússia e Emirados Árabes foi o principal motivo da alta para o consumidor. O Brasil é o maior exportador de carne bovina do mundo. Além disso, o período de estiagem mais longo em 2019 deixou o pasto seco, que não engordou o gado e colocou ainda mais pressão no mercado. A ministra da Agricultura, Tereza Cristina, disse nesta segunda-feira que os preços ficaram estáveis por muito tempo e que os produtores vivem um momento de euforia, mas que o mercado vai se equilibrar. E que, mesmo sendo um grande exportador,
exportador, o Brasil pode até importar carne. Moradora de Congonhas, região central de Minas Gerais, sentiram um tremor de terra em bairros da cidade na noite desta segunda-feira. De acordo com o Observatório Sismológico da Universidade de Brasília, o epicentro do tremor aconteceu no território de Belo Vale, também na região central, às 20h27, e teve magnitude 3,2 graus. A Defesa Civil de Minas enviou equipes para Congonhas para acompanhar a situação. A cidade abriga a barragem Casa de Pedra da CSN Mineração, uma das maiores em área urbana do país. Há relatos que moradores das imediações da estrutura deixaram suas casas assustadas. O presidente Jair Bolsonaro disse ontem que deseja enviar ao Congresso Nacional um projeto de lei para permitir ações de garantia da lei e da ordem para reintegração de posse no campo. Segundo Bolsonaro, a ideia é que o próprio presidente possa determinar a ação após uma decisão da justiça para retomar o controle da propriedade rural. Em agenda nos Estados Unidos, o ministro da Economia afirmou que as reformas estão caminhando mais lentamente para evitar manifestações de rua no Brasil. Em uma entrevista coletiva de quase 2 horas em Washington, D.C., na noite de ontem, o ministro da Economia, Paulo Guedes, se exaltou ao comentar os discursos do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, recém-liberado da prisão, e afirmou que as palavras do líder petista levam ao acirramento das ações do governo Bolsonaro. É irresponsável chamar alguém para a rua agora para fazer quebradeira. Para dizer que tem que tomar o poder. Se você acredita numa democracia, quem acredita numa democracia espera vencer e ser eleito. Não se assustem, então, se alguém pedir o AI-5. Já não aconteceu uma vez ou foi diferente? Disse Guedes em referência ao período de 20 anos de ditadura militar que o país viveu. Líderes partidários da Câmara dos Deputados e do Senado se reunirão com o ministro da Justiça, Sérgio Moro, para debater a votação de uma proposta que permita a prisão após condenação em segunda instância. O encontro acontecerá na residência oficial do presidente do Senado, Davi Alcolumbre, do DEM do Amapá. Também são esperados o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, democrata do Rio, e os presidentes das comissões de Constituição e Justiça das duas casas, a senadora Simone Tebet, MDB do Mato Grosso, e o deputado Felipe Francischini, PSL do Paraná. O ministro Luiz Edson Fachin, relator da Operação Lava Jato no Supremo Tribunal Federal, rejeitou nesta segunda-feira pedido da defesa do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva para suspender o julgamento do recurso contra a condenação dele no caso do sítio de Atibaia. Lula foi condenado em primeira instância a 12 anos e 11 meses por corrupção passiva, corrupção ativa e lavagem de dinheiro. Os advogados do ex-presidente recorreram ao Tribunal Regional Federal da 4ª Região, TRF4, de segunda instância, para pedir a absolvição. O julgamento está marcado para amanhã. Papa celebra missa para mais de 50 mil fiéis no Japão. Há 38 anos, um Papa não visitava o país. Na visita, Francisco condenou as armas nucleares e pediu tolerância e diálogo entre as religiões. 6 pessoas morreram até agora e mais de 150 estão feridas após um terremoto de magnitude 6,4 graus e outros tremores menores sacudirem a Albânia nesta terça. De acordo com o Instituto de Geociências da Albânia, o sismo ocorreu às 3h55, 2h45 pelo horário de Brasília, e seu epicentro foi localizado no Mar Adriático, 10 quilômetros ao norte da cidade de Durres e a 40 quilômetros oeste de Tirana, a uma profundidade de 38 quilômetros. Muitos edifícios desabaram e os habitantes das cidades afetadas entraram em pânico nas ruas. A ONU Mulheres apresentou hoje o relatório Progresso das Mulheres no Mundo 2019-2020. Famílias em um mundo em mudança, que mostra que 17,8% das mulheres no planeta, ou cerca de uma de cada 5, relataram violências física ou sexual de seus companheiros nos últimos 12 meses. Casos de feminicídio aumentam 44% no primeiro semestre de 2019 em São Paulo. Essa é a média global de mulheres que sofreram violência com idades entre 15 e 49 anos. A maior porcentagem foi registrada na Oceania, sem Austrália e Nova Zelândia, com 34,7%, uma a cada 3 mulheres. A menor, por sua vez, foi registrada na Europa e na América do Norte, 6,1%, uma de cada 16. O relatório dividido por regiões mostra ainda que a Oceania é seguida pelas partes central e sul da Ásia, com 23% de mulheres agredidas, África com 21,5%, e pelo norte da África e pela Ásia Oriental com 12,3%. Destaques de capa dos principais jornais do país nesta terça-feira, o Globo do Rio de Janeiro.
Cúmplice do doleiro dos doleiros, preso, tinha tabela de propina a agentes da Interpol. Folha de São Paulo. Bolsonaro quer garantia legal a quem reagir armado dentro de casa contra invasor. O Estado de São Paulo. Paquim nega suspender julgamento que pode anular sentença de Lula. Planalto Central, capital da República, Correio Brasiliense. A empresa do Distrito Federal acusada de pirâmide financeira está na mira das autoridades. Estado de Minas. Policial rodoviário federal morto por colega será enterrado em Juiz de Fora. Jornal do Comércio no Recife. Guedes sugere que demitiria grevistas se Petrobras fosse empresa privada. Fortaleza Diário do Nordeste. Sul-coreano procurado pela Interpol é preso em Praia Cearense. Zero Hora, Porto Alegre. Damares convoca entrevista coletiva e fica em silêncio para chamar atenção para a violência contra a mulher. Edições impressas locais, Centenário Jornal do Comércio. Black Friday, versão expandida. Em tempo. Comércio já contrata máscara em 2018. A crítica. Habitação, falta de segurança, 189 mil em áreas de risco. Estas foram as principais notícias de ontem e as primeiras de hoje. Termina aqui o Jornal da Manhã. Participaram desta edição reportagens J. Rai e Alberto Pellegrini. Sonoplastia de rádio Itamar Jardina e Hamilton Cabral. Apresentação Eduardo Silva e Paulo Guerra. Próxima edição amanhã às 5:45. Difusão.